Olá, tudo bem? Feliz sábado! Hoje é 10 de julho de 2015 e você é o nosso convidado especial neste culto abençoado. Um culto onde descansamos no poder de Deus, todo especial, um dia de repouso, o dia do Senhor para as nossas vidas, onde nós descansamos, literalmente. E você, querido, sempre é o nosso convidado especial e Deus tem uma mensagem ao seu coração. Está no livro de Salmos, capítulo 33, verso 18, que diz assim: os olhos do Senhor estão sobre aqueles que o temem e que esperam em sua misericórdia. Espere na misericórdia de Deus, porque Ele está olhando você e te abraçando nesta hora. E eu quero apresentar novamente os nossos convidados aqui neste culto abençoado. E eu posso começar aqui pela minha esquerda, pode dizer o nome, de onde vem. Um feliz sábado a todos. O meu nome é Vanessa e eu sou de Guarulhos, São Paulo. Feliz sábado, Vanessa. Bom sábado, meu nome é Cristiana e eu sou de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Amém. Feliz sábado, Fernanda. Feliz sábado a todos. Eu sou o Vitor, sou de São Paulo. Amém. Deus seja louvado. E aqui à minha direita. É um bom sábado. Meu nome é Marcelo. Eu sou de São Paulo. Deus seja louvado. Feliz sábado. Eu sou a Sage, sou de São Paulo também. Amém, querido. Um ótimo sábado a todos. Deus abençoe. Eu sou nascido em São Luís do Maranhão, olha, aqui do lado, né? Mas hoje vivo aqui em São José dos Campos. Um ótimo sábado. Amém. Feliz sábado. Feliz sábado, Fernanda. Feliz sábado a todos. Meu nome é Jonatas e eu sou de São Paulo. Amém, Jonatas. Que bom. Feliz sábado. Feliz sábado a todos. Feliz sábado, Fernanda. Feliz sábado. Meu nome é Yasmin, eu também sou de São Paulo. Amém. Nós também temos aqui atrás o Sidney, o Marquinhos, o Jordane Vidal, abrilhantando esse culto de pôr do sol com seus talentos, seus dons, né? Deus seja louvado. Que coisa boa. Eu quero, antes de começarmos mais uma vez conversando, trocando ideias, enviar abraços aos nossos amigos, telespectadores, que sempre mandam saudação, feliz sábado do Brasil. Tem aqui alguns nomes: o Marcelo Vaneschi, de Mafra, Santa Catarina. Ele manda um abraço para a esposa, Denise Vaneschi, que está sempre ao lado dele assistindo o Feliz Sábado. Um abraço, querida Denise. O Feliz Sábado também a todas as igrejas em Mafra, Central Restinga, Jardim América e Vila Grossi. Deus abençoe a Novo Tempo. Obrigado, viu, queridas? Cilda Pinheiro dos Santos também está enviando um abração, ela é de Guarulhos, São Paulo, para o filho Alisson Santana. Um beijo, Cilda. Rayan Ribeiro, de Teresina, Piauí. Olha o povo nordestino, que bênção. Todos da Igreja Adventista do Sétimo Dia, do bairro Renascença, em especial para a produção do Feliz Sábado e todos os convidados de hoje. Muito feliz sábado para vocês, queridos. Olha só, e eu acho interessante que o Feliz Sábado está com uma promoção super especial, que você pode estar aqui, sabia? Aqui conosco, nessa sala tão linda e colorida, realizando um culto de pôr do sol abençoado. É só você entrar no nosso blog, novotempo.com/felizsábado, e você vai se inscrever na imagem, né? Você no Feliz Sábado. Você clica ali, se inscreve e pode ser selecionado para estar aqui conosco, viu? Uma bênção, onde nós podemos desfrutar da sua presença aqui. Bom, agora que nós terminamos de dar as saudações e Feliz Sábado para os nossos amigos lá de casa, e então agora vamos fazer um louvor aqui de adoração ao nosso Deus, como uma igreja, como verdadeiros adoradores. Vamos então começar cantando e você aí de casa também pode nos acompanhar. Vamos cantar então Mansão sobre o Monte. Entre colinas e vales.
Espírito tem tocado os nossos corações e nós sentimos inspiração através do Teu poder. E que todos os que estão em casa também sintam este toque poderoso. Aleluia. Vem Espírito Santo, vem inundar meu ser. Vem Espírito de amor, vem ser meu consolador. Vem Espírito, vem. Vem Espírito compartilhar com todos que estão nos assistindo o quanto te amamos e quanto necessitamos ser tocados por ti diariamente. Em nome de Jesus pedimos, amém. Aleluia. Que delícia, queridos, como é bom. Sabe, eu acho que vocês estavam achando que nós mais uma vez havíamos esquecido de Jezecel, mas não. As crianças precisam ser edificadas por histórias tão lindas da Bíblia e nós também. Tia Cecel, conte mais uma história linda para nos edificar nessa hora. Feliz sábado! Muito bom a gente começar o sábado com alegria, festejando esse dia tão gostoso, tão maravilhoso que Deus nos deu para descansarmos, descansarmos a nossa mente, também as nossas mãos de trabalhar durante a semana com tanta força, tanto afinco, né? E hoje também temos uma história especial para você. Você não perde as historinhas, né? Que bom, fico muito feliz. Por onde eu ando, o povo vem e fala, ó, eu não perco suas historinhas. Então, muito obrigada por vocês prestigiarem. Aproveitem e façam na sua igreja também. E para hoje, a história vem falando sobre Naamã. Você que já conhece essa história? Já? Então, preste atenção, então, agora para você relembrá-la, ok? Bem, antigamente, quando haviam as guerras de um povo contra outro país, tal, o que acontecia? O povo que perdia acabava em desvantagem, é lógico, né? E aí, aquele povo que ficava era levado cativo para a terra que ganhava a guerra. E foi assim que uma menina... não sabemos o nome dessa menina, infelizmente, foi levada cativa para a casa do general do exército. O nome dele era Naamã. Ela foi levada cativa, sabe o que quer dizer cativa? Quer dizer para ser escrava. Você sabe o que é um escravo? Escravo é aquele que não tem direito a nada, bem, é a verdade, né? Tudo que ele tem que fazer é por ordem do seu chefe, ele não tem casa própria, ele não tem direito a nada, ele é mandado por qualquer pessoa da casa a fazer aquilo que pedem. Então, vivia dentro da casa e ela era escrava da esposa de Naamã. E ali ela vivia, ela tinha todos os motivos para ter raiva e se vingar de Naamã, mas ela não fez isso. Naamã, coitadinho do Naamã, apesar de ser um homem forte, general de exército, ele tinha uma grave doença. Ele tinha
lepra. E ele vivia assim, todo cobertinho, com esses mantos assim, para não mostrar os seus braços, nem o seu corpo. Porque a lepra, naquela época, era uma doença terrível e que não tinha cura. E as pessoas, quando sabiam que vinha alguém com lepra, eles já se desviavam, corriam para não pegar a doença. Que tristeza, né? Mas a menina, mesmo assim, sabendo quem era esse homem que fez guerra contra o seu povo, ela respeitava. E certa vez, ela conversando com a sua patroa, ela falou para a patroa assim: amiga, já chamava de amiga, hein? Amiga, eu posso te falar uma coisinha para o bem do meu chefe Naamã? Sabe o que, que é? Ele poderia ir lá visitar o profeta Eliseu, sabe? O profeta Eliseu, tenho certeza que iria curá-lo dessa doença. O que, que você acha? Será que ele vai? Fala para ele, patroa, fala para ele. Eu tenho certeza que Deus vai curar a doença dele. Ah, como a menina cativa era uma menina tão boa, tão prestativa, a esposa de Naamã foi falar com ele. Ah, meu querido, eu estou tão preocupada com você. Você está com essa doença que é tão triste. Eu fico preocupada também de outras pessoas pegarem essa doença. E olha, a nossa escrava, a menina que mora conosco aqui, ela deu um conselho. Por que que você não vai lá visitar o profeta Eliseu, que com certeza ele vai poder curá-lo? Visitar um profeta? Eu? O general do exército? Mas, como eu também não tenho nada a perder, né? Tô com essa doença aqui, eu vou tentar. Então, Naamã foi até o rei da Síria, foi até lá falar com o rei sobre o pedido de falar com o profeta Eliseu. Bem, o rei falou assim: bem, se o senhor quer falar com o profeta Eliseu, o senhor esteja à vontade, vai lá e fala com ele. E ele foi até a casa do profeta Eliseu com seus soldados. Chegou lá, o seu soldado foi até a casa, Eliseu recebeu o seu soldado lá, e ele falou assim: eu já sei que o general Naamã está aqui para ser curado, Deus já me falou sobre isso. Então, fale o seguinte para ele, que ele vá até o Rio Jordão e faça uma coisa, que ele mergulhe 7 vezes no Rio Jordão. O soldado voltou correndo lá para o general e falou. Ele falou para o senhor mergulhar lá no Rio Jordão 7 vezes e o senhor será curado. O general ficou furioso. Primeiro porque o profeta Eliseu nem saiu da casa dele para ir falar com o general. Ah, e outra coisa, eu, um general, mergulhar ali no Rio Jordão? Que negócio é esse? Parece até piada um negócio desse, né? Mas o soldado, muito amigável, falou assim: general, desculpa falar, mas o que, que o senhor tem a perder? Vai lá, entra no rio. Se não for curado, pelo menos o rio não vai fazer mal pro senhor. Ah, tá bom, então eu vou fazer. Tirou a sua capa que ele vivia usando para poder esconder a sua doença. E foi até o rio mergulhar. E foi lá. 1, 2, era o corpo inteiro, hein? 3, 4. Quando foi a 7ª vez, sabe o que aconteceu? Sua pele estava curada, que alegria! Ai, ele estava curado, saiu pulando de alegria e foi correndo, deu um abraço na sua esposa e todos viveram felizes para sempre. Inclusive, essa é a menina, não é a esposa. A esposa está aqui, deu um abraço na esposa e a menina também viveram muito felizes naquela casa, graças a uma menina que foi bondosa e atenciosa com o seu patrão. Que você aprenda bastante com essa menina também, a ser atenciosa, prestativa, não se vingar dos outros e acreditar sempre nos milagres que Deus pode fazer na nossa vida. Um beijo carinhoso, já passamos do tempo aqui, mas te encontro no próximo Feliz Sábado. Tchau, tchau. Obrigada, Tia Cecel, mais uma vez, viu? Feliz Sábado para você também. Queridos, eu tenho aqui mais um presente
do Feliz Sábado para vocês que estão nos acompanhando, que não entenderam muito bem o que estamos fazendo aqui, mas nós estamos fazendo um culto de pôr do sol do Santo Sábado do Senhor. E nessa revista, Momentos de Alegria, Um Dia Sem Estresse, você vai encontrar as respostas para isso que estamos realizando aqui no Feliz Sábado. E também outras coisas mais importantes também, que é a instrução da Palavra de Deus que você precisa ter para a sua vida, viu? Essa revista você pode adquirir ela entrando no nosso blog, novotempo.com/felizsábado, clicando na imagem em cima dessa revista Momentos de Alegria, você vai fazer um breve cadastro e você vai receber gratuitamente na sua casa. É um presente do Feliz Sábado para você. É linda demais, eu já li e quero que você leia também, porque vale a pena. E neste momento nós temos também o Reavivados por Sua Palavra. É um método de leitura diária da Bíblia, onde lemos um capítulo diariamente e a leitura de hoje, do dia 10 de julho de 2015, está lá no livro de Apocalipse 13. Olha só, é um livro, o Apocalipse, ele é um livro que muitas pessoas falam, Apocalipse, eu nem vou começar a ler porque eu não vou entender nada, mas é um livro de revelações de Deus para as nossas vidas. E nós precisamos muito entender essa mensagem, viu? E hoje nós vamos estar no capítulo 13, que fala mais especificamente de um poder religioso, político, que se levantará contra aqueles que obedecem às leis de Deus e perseguirão aqueles que não guardam os mandamentos do Senhor. E muitas coisas virão sobre o povo que for fiel ao nosso Deus. E eu gostaria de perguntar para os nossos convidados, para que vocês participem conosco, inclusive para conversar também para o pessoal de casa conhecer um pouco mais sobre essa mensagem, como nós podemos estar preparados para tudo que vem por aí? Como diz aqui a palavra em Apocalipse 13. Fernanda, eu achei interessante, porque em Apocalipse o dragão é Satanás, né? E ele não desiste, a gente sabe que ele até o fim vai tentar destruir o povo de Deus. E ele vai se juntar com essa besta, ele vai unir forças em termos de maldade. Totalmente. Então, ele vai tentar enganar o mundo, pode até ser que ele consiga, ele vai enganar o mundo, mas os filhos de Deus, os fiéis, não serão enganados. Amém. Porque esses conhecerão a verdade, conhecerão a palavra. Amém. Então, por mais que possa parecer estranho, né, o Apocalipse tem vários figuras, símbolos, que às vezes a gente não compreende. Precisamos estudar a fundo para poder fazer parte desse povo que não vai cair nas ciladas de Satanás, não será enganado vai vencer junto a Cristo, a besta, todos os seus aliados. Serão destruídos. Nós cremos nessa esperança de que nós seremos mais que vencedores em Cristo. Alguém mais tem algo para acrescentar? Fernanda, e complementando o que a Vanessa falou, realmente nós precisamos estudar o Apocalipse. Eu desafio você a buscar nesse livro, porque ele realmente é mais fácil do que você imagina. Perfeito. Não é tão difícil. Verdade. E a consciência é o seguinte, dois pontos importantes desse capítulo me chamou a atenção. Primeiro, eu tenho que saber o que vai acontecer, porque eu precisarei ser submisso, porque a gente vai sofrer. Os fiéis de Deus vão sofrer. E aqui ele pede, que no final do verso 10, fala, aqui está a perseverança e a fidelidade dos santos. Amém. Mas antes, fala do que pode acontecer comigo e com você. E sabe de uma coisa, Marcelo? Nós precisamos testemunhar, não é mesmo? E isso faz parte também do povo de Deus, que nesses momentos difíceis precisarão testemunhar para ganhar outras pessoas para Cristo Jesus, né? E o Marcelo tem um testemunho muito lindo sobre a guarda do sábado, né, Marcelo? Pode compartilhar com a gente? Sim, Fernanda. Alguns anos atrás, quando eu fui para a faculdade, o primeiro ano foi muito difícil por causa da guarda do sábado e principalmente das aulas de sexta-feira, né? É verdade. E aí eu tive que ir conversar com a coordenadoria do curso. E o chefe dessa coordenadoria, o gestor lá, ele comentando comigo e explicando a importância do sábado. Foi então que ele me abriu que ele era judeu. Olha! Ele vinha de uma família de judeus, só que ele não praticava a guarda do sábado, que também os judeus guardam também. E eles têm um entendimento muito grande sobre exatamente o sábado. E foi durante todo o meu curso, eu fazendo provas na sala dele. E ele ali, no final do curso, ele falou que eu fui um testemunho na vida dele. Que coisa linda. Então, isso foi muito bacana, foi uma experiência difícil no começo, que depois foi muito gratificante. Perfeito, que coisa linda. Nós precisamos primeiro nos preparar orando, né? Jejuando, lendo a palavra, porque muitas coisas acontecerão, estão à beira de acontecer, né? E nós precisamos estar prontos, revestidos de poder e testemunhar, e sermos fiéis a Deus, né? E eu tenho uma canção que ela fala que nós precisamos orar.
E se nós orarmos, buscarmos a face de Deus, buscarmos o poder dos altos céus, nós seremos revestidos com a armadura do céu. Nós seremos soldados fiéis e firmes na causa do Evangelho Eterno de Cristo Jesus. E eu quero cantar essa música, e você aí de casa também pode cantar comigo. Eu tenho que orar. Vamos nos unir em adoração. Eu quero ouvir a sua voz nessa hora, para juntos glorificarmos nosso Deus. Pois quando oramos é que somos fortes e gigantes ao lado do Senhor. Vamos orar? Vamos se colocar em pé neste momento. Vamos fazer um semicírculo aqui, nos abraçar. E você aí de casa também pode ficar
Onde você está, se coloque em pé e vamos orar ao Senhor. Grandioso Deus que habita nas alturas dos céus, obrigado, Senhor, por momentos como este, Senhor. Momentos de adoração plena, momentos em que sentimos o Teu toque transformador e renovador em nossas vidas e corações. Obrigado pelo sábado mais uma vez, ó Deus, esse descanso abençoado para as nossas vidas. Obrigado pelos telespectadores que estão nos assistindo. Que Tu continue conosco, Pai, e nos dê muitos sábados em Tua presença. Em nome de Jesus te pedimos e já te agradecemos. Amém. Amém. Feliz sábado para você.